Boa tarde, eu sou a Marcela Munhoz e esse é mais um Diálogo Diário para você nesta tarde. Eu tenho uma convidada hoje que é uma honra estar com ela. Eu entrevistei essa convidada uma vez já pessoalmente e fiz questão de trazê-la de volta porque logo mais também ela estará aqui no Grande ABC para ministrar mais uma palestra. Do meu lado, a queridíssima Monja Coen. Monja, muito obrigada por ter vindo, é uma honra de verdade. É uma alegria poder estar aqui com você de novo, que bom. Só dela entrar no estúdio, gente, já traz uma paz. Eu confesso que eu estava um pouco ansiosa para entrevistá-la e agora já estou tranquila, calma para essa nossa conversa. Que bom. Muito obrigada, viu? Apresentando a Monja, para quem não conhece, ela é conhecida há 40 anos como Monja Coen já. Ela fez os seus votos monásticos aos 36 anos de idade, um ano a mais do que eu, em 93, jornalista, colega de profissão, e hoje ela tem 71 anos. Ela costuma dizer que já tinha vivido muitas vidas antes dessa. Ela vai explicar um pouquinho mais isso pra gente. Quero agradecer quem já está online aqui, lembrando que a gente vai fazer um sorteio de um par de ingressos para assistir a Monja em São Caetano, no dia 9 de novembro, no Colégio Externato Santo Antônio. Então fica atento aí, vê as regrinhas, como participar. E aí todo mundo está convidado a concorrer e também, principalmente, a fazer perguntas. Aproveite essa oportunidade de conversar com ela e saber um pouco mais sobre a vida e ensinamentos da Monja. Também aqui no estúdio hoje com a gente, o Seri, já conhecido de vocês também, nosso ilustrador lá do Impresso. Ele estará também contribuindo hoje com sua arte e também com perguntas aqui para nossa convidada. Certo? Então vamos lá, Monja. No começo do programa eu falei essa coisa de a senhora ter vivido já muitos anos, muitas vidas em uma só. Conta um pouquinho isso pra gente, como é que foi essa transformação na sua vida? Eu acho que quem falava essa frase, na verdade, era minha mãe. Ela dizia assim, nossa, minha filha, quantas vidas numa só vida. Eu fui, bom, fui criança, fui adolescente, me casei muito cedo, tive uma filha, fiz um pouco de faculdade de direito, larguei a faculdade de direito, fui ser jornalista, trabalhei como jornalista profissional, depois fui morar na Europa por um certo tempo, voltei para o Brasil, do Brasil fui morar nos Estados Unidos, trabalhei como funcionária local do Banco do Brasil em Los Angeles e comecei minhas práticas zen budistas lá nessa época que eu estava trabalhando no banco. E aos poucos eu mesma me convenci que o que eu queria fazer era virar monja, que aquilo dava sentido à minha vida. E aí pedi pelos votos monásticos, o professor disse, mas você nasceu católica, você não conhece o budismo, como é que vai virar monja budista? E eu disse, eu aprendo. E minha mãe no Brasil dizia, mas filha, por que não vai ser monja numa ordem da nossa família, naquela que você nasceu? Mas tinha perdido um pouco o sentido para mim, eu exigia muito uma coerência dos adultos entre aquilo que falavam e faziam, e faltava uma certa coerência. E quando eu encontrei o budismo, eu falei, não, esse é um caminho que para mim faz sentido. E finalmente, uma manhã, minha mãe me telefonou e disse, eu já entendi, minha filha, você está servindo a quem eu chamo de Deus. Seja qual for a religião que você abrace, é a Deus que você serve e eu te abençoo. Nesse mesmo dia, meu professor me marcou a data da minha ordenação. Fui ordenada em janeiro, nos Estados Unidos, em Los Angeles. Em outubro desse ano, fui para o Japão. E fiquei no mosteiro feminino durante 8 anos. E terminado esse prazo, ainda fiquei mais 4 anos no Japão, trabalhando em alguns templos, ajudando, me aperfeiçoando, na verdade. Não é trabalhar, mas é um trabalho de autoconhecimento e também de aprender a profissão de monge, né? Monges no Japão, nós só fazemos meditação, damos aulas de ensinamentos budistas, mas fazemos casamentos, enterros, bênçãos de casas, de criancinha. Então, tudo isso eu fui aprender já saindo do mosteiro, já nos outros 4 anos que eu fiquei por lá. Isso com quantos anos, mais ou menos, já tinha? Eu entrei para o voto monástico com 36. Se eu fiquei 12, eram 48, mais ou menos, 48, 50 anos, mais ou menos, né? Aí voltei para o Brasil. Quando voltei, fui trabalhar na colônia japonesa em São Paulo. Nós temos a maior colônia japonesa fora do Japão, aqui no Brasil. E São Paulo é o núcleo maior, né? São Paulo e ABC. E nesse templo que ficava no bairro da Liberdade,
Eu assumi o templo porque o professor que estava lá era um monge japonês, ele precisou voltar para o Japão e pediram que eu tomasse conta interinamente. E esse interinamente durou 6 anos. Então, durante 6 anos, eu fui a líder do templo. Imagine, uma pessoa é como se alguém acabasse de sair da faculdade e desse uma empresa para controlar, ou um jornal para ser a redatora-chefe. É uma maravilha, né? Porque tudo que você aprendeu, de repente, você pode pôr em prática. Foi muito bom, cresci muito. O templo cresceu muito, ele tinha sido todo reformado, os prédios. Então, foi um episódio muito bonito, muito rico. E como a maioria não falava muito português, acabei sendo aquela que até fazia estatuto, sabe? Acabei me enfronhando em aspectos que eu nunca pensei que eu iria conhecer. Então foi muito interessante. Depois disso chegaram, mandaram um homem, um monge japonês para tomar conta do templo e um grupo de alunos pediu que eu criasse um novo espaço. E esse novo espaço foi criado em 2001, é que eu continuo até hoje. Não era no começo não era no Pacaembu, depois nós mudamos para o Pacaembu, acho que em 2006 ou 2007, uma coisa assim. E continua até hoje. Já visitei, é um lugar muito bonito, seus cachorrinhos lá. Tenho vários, tenho quatro cachorros. Quatro cachorros. Eu sempre tive cachorros, toda a minha vida. E é interessante, porque uma vez eu fui para Cusco, Machu Picchu, Cusco, né? E em Cusco tem uma fotografia, um desenho de São Domingos. E dizem que São Domingos, um dia teve um sonho, ou a mãe dele teve um sonho, de que... E tinha uma porção de cachorros que levavam uma lâmpada na boca, uma chama na boca. E que São Domingos, seguindo o filho dela. E isso vai significar muito que ele teria grandes seguidores fiéis e que levavam a luz da sabedoria. Eu não tive esse sonho não, mas eu sempre tenho cachorrinho comigo. Então eu tenho a impressão que tenho que essa ideia da fidelidade de quem te cerca. Eu acho isso é importante. E o puro amor também, né? É amor puro, que não pede nada em troca. Com então, eu espero que a gente seja capaz de formar, porque a comunidade ainda está em formação, de formar uma comunidade de pessoas amorosas, gentis, saudáveis e que levem essa chama da verdade, né, do caminho, da luz, da sabedoria. Independente, até tenho alunos que são católicos, alunos que são judeus, e eles não largam seus laços, vamos dizer, familiares, mas podem usar as práticas meditativas num processo de autoconhecimento e de entrar nesse espaço de amorosidade. Que é, na verdade, monja, que a gente está precisando, né? Que é a minha primeira pergunta. Como que a senhora enxerga hoje essa troca de xingamentos, de ódio, de polarização, de o meu time ou o meu político, ou minha crença é melhor que a sua? E como essa coisa dessas redes sociais, né, que estão, na verdade, intensificando tudo isso? Como que você enxerga? Eu acho que até as próprias pessoas que criaram as redes sociais estão um pouco assustadas com isso. Né? Tem um livro de um autor, que era do Vale do Silício, dizendo para as pessoas: abandonem as redes sociais, porque elas estão sendo usadas de uma forma que não cria mais empatia. Empatia é uma qualidade nossa, humana, de se reconhecer no outro. Não é ser simpático ou antipático, mas o que no budismo a gente vai chamar de compaixão. Eu reconheço você como um aspecto de mim mesma e te quero bem, e quero o seu bem. E as redes sociais estão cortando um pouco isso, que ele considera que seja perigoso, mas que nós podemos evitar que isso desande muito. Eu acho que é a nossa função e dever. Eu posso discordar de um candidato, de um pensamento político-econômico, eu posso ter um outro time de futebol do que você ou de qualquer pessoa que está nos ouvindo, mas eu não preciso odiar a pessoa que pensa diferente de mim. E parece que abriu-se agora uma caixinha, né, de que saiu todo mundo do armário com as suas discriminações, com os seus preconceitos, as suas insatisfações, as suas raivas, e querem projetar isso no outro. Parece que se a minha vida não está bem, a culpa é do outro. Eu tenho que ter um bode expiatório, alguém que é responsável pelas minhas insatisfações. E veja, primeiro ensinamento de Buda que ele vai dizer, a insatisfação existe. Nem sempre estamos perto de quem gostamos, nem sempre estamos fazendo o que gostaríamos de fazer, nem sempre a realidade é como eu gostaria que fosse, mas aí você percebe que há causas para que sejam assim. Há inúmeras causas e condições para que alguma coisa se manifeste, mas nada é fixo nem permanente. Então dá um certo alívio também em que você é um dos elementos de transformação
da realidade. Não é que a gente fica sentada esperando que mude. Você é esse elemento de transformação, mas não pode ser com violência, com raiva, porque isso não, você cria violência. Sim. Como gentileza, cria gentileza. Sim. Como é justo aquele que pratica justiça, é bom aquele que pratica bondade. Então nós temos que nos olhar um pouquinho, porque parece que ficou bonito dizer que eu não gosto desse tipo de pessoa, que eu sou contra esse tipo, eu odeio quem pensa assim, e odeio fulano, e eu começo a rotular as pessoas, e eu saio do espaço de compreender. E o que o budismo propõe, o que eu proponho às pessoas, é vamos voltar a tentar entender uns aos outros. Mesmo quem pensa o oposto do que você pensa, tem o direito de pensar. Tem o direito de ser diferente. Por que que está vendo assim o mundo? Que educação teve? Que circunstâncias foram na sua vida para verem a realidade dessa maneira? Cada um de nós vê a realidade de um ângulo diferente. Um médico vê de uma forma, um advogado vê de outro, o policial vê outro, o bombeiro vê de outro, o arquiteto vê outro, qualquer lugar, qualquer sala, qualquer espaço. Um técnico em informática vê de outra maneira. E que bom que nós podemos trabalhar juntos. Que bom que nós podemos juntar as nossas inteligências e os nossos olhares que não formam consenso. Porque a gente tem a ideia que tem que o consenso, não precisa. Até em Davos, esse encontro econômico de Davos, uma vez eles disseram que o dissenso é mais importante. Dissenso significa pessoas que pensam de forma diferente e por isso enriquecem a realidade. Porque temos várias maneiras de tratar o mesmo assunto, não um só. Não temos uma solução só para tudo. Os casos são únicos, né? As circunstâncias na vida são únicas. Mesmo agora que estão falando da Previdência. Sim. Outro dia eu estava assistindo na televisão e um senhor que ele, acho que se elegeu senador, era um major aqui de São Paulo, e ele dizendo assim, claro que na Previdência não é que tenha privilégios, mas nós temos que estudar caso por caso, porque policiais, por exemplo, têm uma vida muito mais estressada do que outros tipos de profissões. Uhum. E eles não têm horário. Se eles entram numa ocorrência, eles não vão parar a ocorrência, são 6 horas, tem que ir para casa. Sim. Então, é natural que a previdência deles seja diferenciada. Eu achei interessante ele falar isso, não somos todos iguais. Porque a lei diz, são todos iguais perante a lei. Mas quando você percebe que cada ser que você encontra é único e precisa de um tratamento, de um relacionamento que é muito pessoal. Se nós conseguimos isso nas escolas, com quem a gente trabalha. Você não pode tratar todos do mesmo jeito. Tem pessoas que gostam quando você chega e dá um beijinho. Tem outro que não gosta de beijinho. E você não vai infringir a ele o seu beijo porque você acha, não, ele quer meu beijo. Não, ele não quer. Uhum. Não é isso? Sim. Um você dá a mão, outro você não precisa dar a mão. E não é que um seja mais ou menos que o outro. Tratamos pessoas de forma muito específica se as conhecemos. E aí se é a beleza da vida. Da gente perceber que essa diversidade, ela nos enriquece. A Amazônia é tão cobiçada porque ela é diversa. Ela não é toda igual, pelo contrário, tem inúmeras formas de vida que se manifestam. Então, se a gente puder acordar para isso, despertar de novo a perceber que a diversidade nos enriquece, não nos amedronta, ela não é uma ameaça a você, ao personagem que você criou. Porque às vezes as pessoas têm medo, né? Medo é uma coisa que está se falando muito agora também. As pessoas estão com muito medo. Não é? Né? Como combater esse medo? Eu gostei muito de ouvir um escritor português, chama Mia Couto. Eu achei ele muito bom. Eu nunca o conheci, mas eu vi algumas falas dele. E ele diz assim, ponha o medo no bolso e vá adiante. É, não deixe que o medo guie você. Não, não, não pode. E a gente fala dentro do budismo que o maior presente que você dá a alguém é não medo. O não medo. É, hoje está bem complicado, as pessoas estão com muito medo de sair às ruas mesmo. Então, é olhar o outro, olhar primeiro a si mesmo, olhar Sim. o outro, respirar fundo. Isso mesmo. E tentar entender, né, o outro, Isso. que foi o que você disse agora. Tem que entender a si mesmo para poder entender o outro também. Uhum. Então, a gente trabalha muito com autoconhecimento. Quem se autoconhece não é ofendido por ninguém e nem ofende ninguém. Porque você sabe quem você é.
Não é? Você Sim, sabe quem você é. claro. Se eu disser para você, nossa, você é careca, você diz, nossa, monja, não está enxergando bem o teu cabelo. Agora, se você disser para mim, monja, careca, eu vou dizer, puxa, é mesmo, você enxerga bem. E não me ofende, porque Sim. a minha opção até de vida é de ser assim, eu escolho ser assim. Mesmo as pessoas que têm queda de cabelo podem dizer, não, é verdade, eu estou careca, tudo bem. Agora, se você quer ser diferente daquilo que você é, se você não se conhece, fica ofendido por qualquer coisa. A pessoa chega, nossa, como você é burro, ah, burro é você. A gente teve exemplos péssimos nessa campanha eleitoral, principalmente dos governadores, que foi muito vergonhoso. Eu não consegui assistir, porque eram duas crianças, parece, se ofendendo. Para quê? Para quê? Eu posso me eleger pela minha qualidade, pelas minhas propostas, e não para dizer que o outro é insuficiente. Aliás, isso é uma das coisas que é um preceito de Buda, uma regra, como os mandamentos cristãos, tem os preceitos budistas. E um deles diz o seguinte, não fale dos erros e faltas alheios, não se eleve e rebaixe o outro. E quando a gente vê isso acontecendo, a gente fala, nossa, que pena que estão tão mal assessorados. Verdade. Seri, tem alguma? Diga. Eu estou aqui terminando um presentinho para a monja. Isso é uma surpresa. É logo depois do programa a gente passa para você. É certo, monja. Boa tarde, primeiramente. Boa tarde. A gente dizer então que estamos passando por um período de aprendizagem. Sim. Que a gente tem que aproveitar esse momento até de diversidade que você fala para tentar aprender um com o outro. Ter um pouco de paciência. É isso aí. O que nós devemos fazer em primeiro lugar? Não, gostei muito do que você disse. É uma época importantíssima de aprendizado, é uma oportunidade que o universo está nos dando. Sim. E não é só no Brasil, é no mundo. Né? Esses pensamentos assim, que só um grupo de pessoas presta e que só esses são bons, isso não é correto. Não. E é interessante quando você percebe isso, que um outro grupo grande de pessoas vai se levantar e dizer, não, não é por aí. Então, como é que nós vamos encontrar esse meio termo, o caminho Sim. do meio? É o caminho de respeitar as diferenças e respeitar inclusive aqueles que ainda não despertaram, aqueles que ainda não perceberam que nós somos um só corpo, uma só vida com tudo que existe. E como fazer com que eles despertem? Exato. Não é ter raiva deles. É. E nem tampouco é se distanciar, como foi dito, segundo esse autor, de se distanciar das redes sociais. Né? Também não. Eu acho que é o contrário. É. A gente tem que entrar um pouco mais Muito nas pessoas, bom. Né? E tirar um proveito disso. Muito mesmo bom. Das pessoas que pensem contrariamente a nós. Gostei. Não é isso? É isso mesmo. É isso mesmo. Em vez de a gente se afastar, como é que a gente vai usar de forma melhor as redes sociais? Assimilar, não é isso? Assimilar. Não, é importante. Redes sociais é uma bênção. Você veja, eu tenho o marido da minha neta, tem um canal chamado Movo, e ele me jogou no YouTube. E, nossa, tem montes de pessoas me procurando. Porque eu pus o quê? Ensinamentos. E as pessoas me pedem, me dê mais ensinamentos. A senhora deu, quero ouvir mais, quero saber mais. Então, nós temos uma população carente de ensinamentos que levem à tranquilidade, ao bem-estar, à alegria, ao contentamento com a existência, o respeito a si mesmo e ao outro. Tem pessoas que não respeitam o seu corpo, não respeitam a sua própria mente, ficam colocando um monte de bobagens na cabeça. Sim. O nosso cérebro é neutro, ele não é nem bom nem ruim, ele pode ser desenvolvido para qualquer lado. Depende, são sinapses neurais. Uma sinapse para acontecer precisa de um estímulo. Se não houver estímulo, não há sinapse. Com o que estamos estimulando o nosso cérebro? Não precisa ser com ódio, com raiva, com rancor, com lamentação. É interessante, um autor recentemente me disse isso. Não, tem dois obstáculos ao seu bem-estar verdadeiro. É a lamentação e a esperança. Falei, mas esperança parece uma coisa tão boa. Esperança dá muito aquela ideia, vai mudar um dia. Mas não que eu estou esperançando, quer dizer, fazendo alguma coisa para que seja diferente. Por isso que você fala é muito bom. O que, que eu estou colocando nas redes sociais? Sim. O que, que eu provoco nas pessoas? Que estímulos eu estou dando a elas para que acordem, que se respeitem, que vivam com mais plenitude? Tem dois caminhos a escolher, são mais que dois, mas tem dois polos principais, Sim. né? E você vai ter que escolher um deles. E na hora que você escolhe, você começa a estimular de forma positiva. Havia uma pessoa que dizia isso, tenho
Se eu tivesse dois cachorrinhos em casa, um que é uma fera, que morde todo mundo, que é violento, e outro que é bonzinho, qual deles você vai alimentar? Eu alimentaria os dois e tentaria fazer com que esse bravinho deixasse de ser bravo. E como é que você faz o bravo deixar de ser bravo? Da liberdade. Mas não liberdade para morder, liberdade para correr, para ter atividade física, para, em vez de jogar fora com palavras pesadas, com insultos os outros, cansa o seu corpo, né? E aí você vai ter um outro estado de mente. Havia um professor no Japão, ele pegava muito meninos e meninas que não, nem mais a escola, eram expulsos das escolas, os pais não conseguiam lidar com eles, e ele dizia, traz para o meu templo. E ele morava numa área rural. Então, disse que às 4 horas da manhã fazia a turma toda acordar. Imagina se eles queriam acordar, né? Às 4 da manhã fazia a turma acordar para subir e descer morro. Subia, descia morro e correndo. Quando estavam bem cansados, disse, agora nós vamos para o templo. Tomar café da manhã e meditar. Mas se a pessoa tem muita energia, às vezes a pessoa usa energia, canaliza para alguma coisa prejudicial. Como é que nós vamos canalizar essa energia vital, que é maravilhosa, canalizar para coisas que sejam benéficas, que vai ter resultado benéfico para a própria pessoa, para ele, para filhos, netos, bisnetos, né? Isso. Nós não queremos uma sociedade cheia de discriminações, de preconceitos, de guetos fechados, pelo contrário, né? A riqueza é o encontro, é a diversidade. Todos somos seres humanos, né? Isso. A começar por aí. É isso aí. Quero agradecer, tem muita gente aqui online participando, fazendo um montão de perguntas. É, Michele Chiladé. Nossa, estou muito ansiosa pela palestra. A Gislene já respondeu, eu tenho certeza que vai ser incrível. Thaís Ramos Silva, Camila Sauá. Todo mundo aqui, ó. Freire Raquel fez uma pergunta. Como é ver tantas almas perdidas no mundo de tão fácil acesso à consciência? Olha que pergunta interessante. Nem todas as pessoas estão prontas. É como se você perguntasse, porque há tantos botões de flor fechados, se é primavera eles deviam estar todos abertos. Porque cada um de nós tem o seu tempo de maturação. Às vezes as pessoas não estão amadurecidas o suficiente ainda para desabrochar. E você não pode forçar, você não pode chegar na pétala da flor e querer abrir. Você tem que dar causas e condições à sua volta. Então nós precisamos criar causas e condições para que as pessoas encontrem esse estado de consciência. Como você diz e como ela diz, está disponível, mas é preciso que a pessoa queira encontrar. Então a minha superiora disse uma coisa interessante. Ela, num livro que ela escreveu, ela diz assim, às vezes a gente tem que ser uma ponte. A ponte que faz as pessoas atravessarem do lado da não consciência, do sofrimento, da dor, para o lado da plenitude, da sabedoria. E a ponte está sempre lá. Tem pessoas que atravessam e agradecem, tem pessoas que xingam. Ela falava se até urinam na ponte, mas a ponte continua sendo ponte e não se importa. Mas ela diz, às vezes nós temos que ser o barqueiro. Porque há pessoas que não sabem que tem outro lado. Há pessoas que nunca perceberam que tem outra maneira de você viver no mundo. Que não é só na briga, no conflito. Que é possível viver em harmonia. E o barqueiro seria aquele que viria a essa margem onde as pessoas estão conflitando e dizer, sabe que tem um lado bonito? Sabe que se você atravessar esse riacho, do lado de lá as pessoas vivem em harmonia, em respeito, em ternura, em compaixão, em compartilhamento? E a pessoa, ah, não é possível, não existe, isso não existe, é utopia. Existe. Então tem que ter esse papel do barqueiro, que é aquele que vai dizer, existe outra maneira de ser. Veja, a dona Zilda Arnes, ela foi irmã do Paulo Evaristo Arnes, que foi arcebispo de São Paulo. Ela trabalhava muito com mulheres, ela era médica, fez coisas maravilhosas, né? E ela dizia assim, que a violência começa no útero materno. Da maneira que a criança foi gerada, da maneira que essa mãe teve afeto ou não teve afeto, isso já vai influenciar na formação de um ser humano. Imagine uma criança que nasce numa casa que os casais, que o pai e a mãe brigam muito, que se ofendem, que se insultam. Ela vai ter a impressão que o relacionamento humano é isto. E ela vai ter tendência, mesmo que ela seja contrária,
e que seja o momento da adolescência, eu não vou ser assim, não vai ser assim comigo, ela, sem nem perceber, ela vai repetir o modelo que está tão dentro dela. Por isso que eu falo que o autoconhecimento é importante. Não para dizer eu sou assim porque meu pai e minha mãe eram assim, não. Porque eu posso escolher como ser, independentemente de como meu pai e minha mãe me educaram e me criaram. Eu faço escolhas. E se eu acho que esse modelo dos dois não é benéfico, eu vou ter que fazer um esforço grande de auto-observação para não repetir, porque minha tendência será de repetir. Seguir o exemplo, né? É. Por isso que a gente fala como é importante ser exemplo, principalmente para as crianças. Isso. Né? Mais do que a gente fala, é o que a gente faz. E criança é muito sensível ao suspiro de alguém na mesa, ao esses pequenos sons que a gente faz e que vai criando na criança, meu pai gosta ou não gosta disso, minha mãe ficou triste ou ficou alegre. E dizem que até os 6 anos de idade, todos nós somos gênios. Uhum. As capacidades de conexões neurais incrivelmente rápidas. Estamos absorvendo tudo, né? A realidade, aprendendo a falar, andar. Conhecendo o próprio corpo. Pois é, né? É maravilhoso. Sim. E imagine nessa época você dar carinho, atenção, ensinar pai e mãe para chegar junto da criança, vamos ler junto um livro. Mesmo que não saiba ler ainda, mas desenvolver o prazer pela leitura, pelo desenho, pela arte. As coisas que nos dão sentido à vida, que podem dar sentido a nossos filhos, como é que a gente estimula isso, né? Uhum. Que não é que eu tenho apenas a vocação para isso, se não for treinado, não é isso? Tudo que a gente faz. Mas a que se deve essa relutância de algumas pessoas em não se abrir, em não chegar do outro lado do rio? Existe isso, né? Eu digo, elas nem sabem que tem outro lado. Sim. A questão é essa. O que eu estou querendo dizer é isso. A pessoa foi criada tanto num sistema quase fechado de que essa é a única maneira de ser no mundo e nós estamos certos, os outros estão errados, que o lado de lá não existe. Aquelas são bobos, né? São as pessoas que os outros se aproveitam. Nós não somos assim. Ninguém vai tirar vantagem de nós. Nós somos firmes, né? E essa é uma falácia, um erro. É um erro educacional. E há famílias que são assim, que insistem em achar que seus filhos devem ser treinados dessa maneira. São maneiras de ser. Eu conheci um casal uma vez, que eles estavam quase se separando por causa da filhinha, que não tinha nem 2 anos de idade, e eles discutiam em que escola iam colocar a criança. Um dos parceiros queria colocar numa escola quase que militar, bem com uniforme, com horário certo, que ela disse, foi bom para mim, vai ser bom para minha filha. E o outro que dizia assim, não, eu quero a criança de pé descalço, brincando na rua, livre, com roupinha que se suje. E isso cria um conflito tão grande entre o casal que eles precisaram se separar por uns tempos. Como que eu educo meu filho? E é sério isso, né? Eu quero que ela esteja sempre limpinha, arrumadinha, que ela não se suje e que obedeça a regras muito estritas de horários, de ter muitas aulas, e vai ter aulas de inglês, e vai ter aula de espanhol, e vai ter aula de música, e vai, sabe? Eu quero treinar meu filho porque ele é excelente, vai ser um líder. E ao mesmo tempo não dá tempo para brincar, não dá tempo para o lúdico, não dá tempo para a arte, que dá sentido à vida. Eu falo, o ser humano faz poesia, desenha, né? Uhum. Mas para que serve isso? Para felicidade, gente, para plenitude, para bem-estar, para alegria, para contentamento. Eu estive no Butão alguns anos atrás e eu gostei muito do rei do Butão, que ele criou a história da felicidade interna bruta. Quando a gente vê os nossos noticiários sobre o país, não só o Brasil, mas todos os grandes países, eles falam, qual é o PIB? Qual é o produto interno bruto? Se financeira, parece que a finança é mais importante que o ser humano. Nós estamos tendo uma inversão de valores. A nossa população está bem atendida, tem o suficiente. Não é que tem excesso, tem o suficiente. Está feliz, estamos atendendo bem o maior número de pessoas. Não qual é o nosso lucro. Se temos, nossa, que medo, não é? A gente começou a inverter. O dinheiro foi criado para facilitar relacionamentos humanos e não para nós corrermos atrás deles. Se eu tiver dinheiro, eu sou feliz. Se eu não tiver dinheiro, eu sou infeliz. Por quê? Não é o dinheiro que traz a felicidade nesse sentido. Claro que a gente tem que ter coisas materiais, tem que ter comida, tem que ter escola, tem que ter saúde, tudo isso é importante. Não é o Estado só que nos vai dar. O Estado facilita aqueles que não conseguem, né? Mas nós podemos procurar esses meios, produzir esses meios. Mas se eu não chego ao ideal que eu criei,
por que que eu vou ficar infeliz? Se eu encontro a suficiência. Isso é uma palavra de Buda também, quase antes de morrer, ele reúne seus discípulos e fala, aprendam o que é suficiente, que não é nem excesso nem falta. Aprendam a ter o contentamento com a existência, a alegria de viver, da plenitude, de fazer o seu melhor. Tem pessoas que... Aí se eu, o Mário Sérgio Cortella, eu estou escrevendo um livro com ele, tive a bênção de passar horas conversando, em que ele fala isso, a vida já é tão curta, por que fazê-la medíocre? É verdade. Seja excelente no que você faz. E se você não gosta do seu trabalho, da sua profissão, do que você está fazendo, mude. Não fique lá se lamentando, nem com a esperança que um dia vai mudar. Se você está numa empresa cujos princípios e valores não são os seus, você pode falar com as pessoas responsáveis. Não é brigar com elas, não. É falar. Vamos conversar, o que está acontecendo aqui? Chama a responsabilidade. Chamar. Né? Claro. Perceber que você é um elemento de transformação do mundo. Uhum. Você não é um observador da realidade, você atua nessa realidade. Mas a atuação não pode ser violenta, porque a violência vai chamar a violência. É inevitável. Uhum. Vai criando aquela energia, é, né? Dizem na física quântica, poucos dias atrás me convidaram para fazer uma palestra com estudantes de física quântica. E eles falam de uma coisa que chama lei da atração. Existe, você atrai coisas para você. Agora, se você não tiver muito certo de você mesmo, você atrai o que você tem medo, o que você não quer. E aí que a coisa está. Então você tem que ter muita consciência de que realmente o que você quer acessar e como que você acessa isso. Porque às vezes a nossa mente, Buda falava essa frase, que a mente humana deve ser mais temida que cobras venenosas e assaltantes vingadores. Olha, são os mais perigosos seres. São nós mesmos. Somos nós, né? Mesmos. Eu quero ir para o lado direito e pôr meu carro para o lado esquerdo e digo, eu não chego lá, eu não chego lá, eu não chego lá. E é isso que a gente tem que prestar atenção. O que que realmente nós queremos? Queremos acessar o quê? E o que eu faço para que isso aconteça? Então você começa a criar, segundo a física quântica, esse campo de energia que hoje em dia eles dizem que pode ser medido fisiologicamente, que a física está medindo a frequência que nós criamos com nossos pensamentos, palavras e ações. E é verdade, tudo é frequência. Energia, né? Energia. Realmente energia. Que campo de energia eu estou criando à minha volta? E a gente está criando um campo maravilhoso de energia aqui nos comentários, todo mundo agradecendo. Olha, o Marcelo Botelho, olha que bacana. Eu quero mandar um grande abraço para a Monja, que um vídeo dela sobre depressão me acordou e me levou a procurar ajuda. Ah, que bom. Olha, fico que contente. Incrível, Marcelo. Ela está agradecendo aqui também, abriu um super sorriso. Acho que é o melhor presente para você aí. É isso mesmo, Marcelo. Eu acho que pessoa que começa a entrar em processo depressivo é muito importante, porque a gente às vezes acha que sai sozinho, depressão é doença, e às vezes a gente não sai sozinho, a gente precisa de ajuda, de especialistas. Pode ter momentos que precisa tomar algum remedinho, não é para sempre, mas você precisa de um apoio para você sair da crise maior, e aí sim você vai reestruturar a si mesmo e a sua vida. Então não é só achar sozinho sai, e muito menos aqueles parentes e amigos que dizem, está com preguiça, sai da cama, não é preguiça. Tem uma coisa chamada depressão, que é doença grave. E a recomendação que se dá atualmente é que se uma pessoa ficou triste, começou a se fechar no quarto por uma semana, 7 dias é o tempo máximo que você pode admitir isso. Depois de 7 dias você tem que chamar especialista. Tem que levar essa pessoa a procurar ajuda, porque é assim que o suicídio às vezes acontece. Começa a se afastar, não tem mais relacionamento com nada, com ninguém, sai das redes sociais, sai de tudo. E aí começa a ficar muito enclausurado em si mesmo, né? Enclausurado nesse hemisfério prejudicial, não tem solução, a vida não tem solução, eu sou um fracasso, o mundo é fracassado, ninguém presta. Eu digo, você anda nesses túneis, é como se entrasse num túnel escuro em que você não vê nenhuma luz. E eu digo, em vez de se matar, caminha mais um pouco, porque você não chegou na metade do túnel ainda. Porque quando você chegar na metade do túnel, você vai ver que tem uma luzinha muito difusa, muito frágil, mas que você pode ir nessa direção. Precisa saber isso, fazer essas escolhas, né? Que nem todas as pessoas são más, nem todas são corrompidas, nem todos os seres humanos são
impróprios, há muita gente boa, amorosa, de verdade, e você pode ser esse ser bom, você pode não corresponder ao fato de que você se tornou milionário, que tem os carros do ano, mas você pode ser uma pessoa que partilha o que tem com pessoas que precisam, e são escolhas da sua vida, né? E o suicídio, a gente tem notado que a taxa para crianças e adolescentes tem aumentado em todo o mundo, né? A questão do bullying, a questão da criança não se sentir amparada. Por que que isso está acontecendo, na sua visão? Porque estão ficando muito isolados, nós estamos nos isolando muito. E é importante o diálogo, a conversa. No Japão, que a gente percebia isso nos anos que eu fiquei lá no Japão, que havia muito suicídio de crianças e muito bullying nas escolas, é que as crianças não conversavam com seus pais ou seus professores, porque achavam que não queriam incomodar ou que não era, que delatar era feio. Falar, meu amigo está fazendo isso para mim, eu não posso contar, eu tenho que resolver sozinho. E que às vezes os próprios pais dizem para os filhos, vai, resolve sozinho. Você tem que ser capaz de resolver sua vida. E não é bem assim. Eu acho que os pais têm que estar muito atentos, saber que em alguns momentos a criança precisa mesmo resolver sozinha, mas a sua orientação é importante. Então veja que redes sociais estão entrando. Tem as redes sociais de uma malvadeza incrível, né? De querer que a criança se atirasse da janela, coisas muito feias, de ensinar como é que se enforca para uma criança. Sim, o que é aqueles isso? Jogos, né? Baleia que azul, maldade, esses jogos aí. Que maldade, né? Então, por isso que os pais ou quem mora com as crianças, professores, amigos, tios, seja lá quem for, dê uma olhada que rede social está entrando, como é que está desenvolvendo esse pensamento, e se perceber que está indo num caminho que não é correto, puxar de lá para cá com amorosidade, porque se você disser, esse caminho não presta, aí vai lá, aí vai, você tem, parece que você empurrou, se você perceber, nossa, está entrando num caminho que não é bom, como é que eu vou chamar para ter outras atividades comigo? Vamos ao museu, vamos ao teatro, vamos jogar bola, vamos brincar, vamos fazer outras coisas, tirar um pouco daquele espaço que está puxando a criança para um pensamento prejudicial ou negativo, né? Você acha então que a depressão é uma coisa que vem mais de fora para dentro do que uma coisa particular de um determinado indivíduo? É de ambos. De ambos. Do mesmo peso? Ou pode ser, depende, que são várias. A depressão pode pegar de várias maneiras diferentes os seres humanos, né? Mas tem um fator interno e um fator externo. Sim. E que quando esse fator interno com o externo se junta, acontece. Como tudo, como qualquer doença. Qualquer doença que a gente possa ter, o vírus está no ar. Na hora que eu estou enfraquecida, essa minha capacidade de receber esse vírus, e o vírus vem, ele entra em mim. Te e eu fico fraca, doente, eu estou fraca, estou enfraquecida, estou com muitas atividades, estou me sentindo mais fragilizada. Às vezes pai e mãe que não dão muito atenção aos filhos, estão tão ocupados com as suas carreiras, né? Preciso provar para o mundo como eu sou bom e não tenho tempo. Eu digo, não precisa ficar muitas horas com os filhos. Às vezes uma hora por dia. Uma horinha por dia, reserva essa hora para brincar, para conversar, para perguntar o que, que você fez hoje, o que, que você aprendeu hoje, o que você tem para me ensinar. Não o que eu tenho para te ensinar. O que, que você tem para me ensinar hoje? O que foi gostoso, divertido? É a gente criar o diálogo, não perder mais isto. Não é a quantidade de horas, a qualidade. É a qualidade da atenção. Você fica, não é? Atenção, uma hora de atenção. É diferente do que você ficar 3 horas com o celular na mão, respondendo outras pessoas, e a criança sente muito. Então a gente pode criar um sistema de desenvolver uma capacidade mais amorosa com o amor que você pode sentir pela companhia e pela presença de estar com os filhos, de ler história antes de dormir, que coisa gostosa. Muita gente tem dificuldade para dormir, por quê? Porque fica no computador à noite. Fica ligado, conectado o tempo todo, isso. Né? Você não descansa nem os olhos, quanto mais a mente. Amém. Estimulado, aí deita lá, não dorme. Ah, porque será que eu não durmo? Leio um livrinho gostoso. Bota pensa, uma musiquinha, né? Uma música. Pensa que a mamãe está lendo para você, a vovó está lendo um livro para você. E a gente vai amansando, né? E a gente está falando de filhos, gente. A Monja entende muito bem, porque ela tem filho, ela tem neto e... Dois bisnetos já. Então, ela, além dos ensinamentos budistas, ela é também mãe, avó e bisavó. É isso aí. Né? Então, essa coisa de ensinar as crianças, ela passou por todos esses processos. Muita gente tem curiosidade também de saber como é a sua rotina, como é a vida de uma monja, enfim, se você usa essas roupas o tempo todo, o que você come, o que você assiste, qual é a sua diversão.
essas coisas do dia a dia de uma monja. O que você pode contar para a gente? Olha, eu faço meditação, que é a prática meditativa, o zazen, que é uma coisinha simples, é endireitar a coluna e prestar atenção na sua respiração. Já estamos todos errados aqui, Siri, vamos lá. Não, em alguns momentos. Vamos nos organizar. Quando a gente vai fazer prática meditativa, a gente organiza de elevar, alinhar a coluna vertebral, a gente move às vezes um pouquinho o corpo para ficar no eixo de equilíbrio, como um pêndulo, encaixa o crânio, faz respiração consciente, você ao inspirar sabe que está inspirando e ao expirar sabe que está expirando, é coisinha simples. A gente faz algumas vezes pela boca, depois fecha os lábios, deixa os olhos entreabertos e começa a observar o que está acontecendo com você. Como é que está respirando, como é que a caixa torácica se expande, se contrai. Se tem alguma dorzinha. Se tem dorzinha, como é que se ajusta, realinha o corpo. É bem gostosinho de fazer. Então, isso é uma das coisas que eu faço. Todos os dias. Todos os dias. Quando acorda. Sim, mais ou menos. Tá. É naquele horáriozinho da manhã. Eu vi à noite, todas as noites. E dou aulas todas as noites para pessoas no templo. Tem liturgias, eu rezo. Tem um altarzinho lá no templo que eu faço as minhas preces. Faço café da manhã, passeio o cachorro, vou ao supermercado, faço palestras fora, me pedem muitas palestras. Essa que eu vou fazer em São Caetano agora no dia 9, é uma delas. Vou para o Rio fazer um lançamento de um livro, para Porto Alegre fazer o lançamento de outro livro lá. Então, eu trabalho muito nesse sentido, viajo bastante, empresas me chamam para palestras, órgãos governamentais, escolas. E há palestras que nós mesmos organizamos da nossa comunidade, porque eu fazia as palestras no meu templo. E, de repente, com a história do YouTube, ficou tanta gente que não coube mais. Então, nós alugamos espaços e eu faço palestras fora para 2.000 pessoas, mais ou menos, né? Então, isso é o que aconteceu. O que eu fazia para 50, 100 pessoas, agora são para 2.000, mais ou menos. Então, a gente tem que criar condições para isso. E falo com algumas pessoas, tem alunos na minha comunidade, tem um grupo de praticantes que frequentam, e a esses eu dou atendimento pessoal. Mas eu não posso dar atendimento pessoal, isso até quero falar com quem está nos ouvindo, eu adoraria dar atendimento pessoal a muitas pessoas, mas o meu tempo físico não permite. Então eu estou, no momento, dando atendimento a só quem está praticando na comunidade, quem frequenta a comunidade, porque você pode dar uma certa continuidade na história dessa pessoa. Ela te contou uma coisa, você ouviu, ela vem contar outra, você começa a formatar mais ou menos onde é que a mente desse ser humano está e como que você pode apontar caminhos de libertação. Mas uma pessoa que você não conhece, que conta uma história para você e ela quer que você diga, faço isso ou faço aquilo, é impossível. Aliás, eu nunca digo às pessoas o que elas devam fazer, mas se elas percebem onde é que elas pararam, onde é que elas estão travando. Porque nós nos travamos em determinados lugares. E a pessoa tem que observar a si mesma, para ver onde é que eu estou travando aqui, por quê? É interessante. Tem pessoas, às vezes, que se travam por orgulho. Sabe? Não, essas tarefas eu não faço. Eu falei, nossa, o que eu aprendi no mosteiro é que todas as tarefas são importantes e preciosas. Senão o mundo não vive, né? O mundo não gira. Cada um tem a sua tarefa, a sua função. No reino animal é muito isso. É. A natureza nos mostra isso todas as vezes, isso, né? E todas as tarefas são importantes. Fazer faxina eu recomendo a qualquer pessoa. Eu, no mosteiro, me tornei uma faxineira de primeira. Faxina é prazer imediato. Você vê uma mesinha aqui, está limpinha, mas imagina que tivesse um poeirinho aqui na mesa. Aí eu pego um paninho e passo, ai que gostoso, ficou limpinho. Então são coisas simples no dia a dia. Dizer, ah não, eu vou pagar para uma pessoa limpar para mim. Por quê? Se você tiver o tempo. Se você não tiver a condição, não. Mas se você tiver a condição, faça, que você vai ver que é agradável. Não é uma coisa... Não, eu só posso fazer coisas que sejam em determinado nível superior. Mas que nível superior? Nós somos humanos e temos a capacidade de qualquer atividade e de fazê-la bem feito. Não achar isso é uma atividade inferior, vou fazer de qualquer jeito, não. Por isso que eu digo, a excelência, isso é também do professor Clóvis de Barros Filho,
Tem um livrinho que eu fiz com ele, chama Monja e o Professor. Monja e o Professor. Vou falar daqui a pouco a listinha de livros aqui, são vários. É uma joia o que ele diz. Você tem que ter excelência. E ele diz, quando você faz coisas com excelência, ele fala essa palavra, eu gosto dessa frase, aumenta a sua potência. E conforme ele vai falando, professor Clóvis, ele vai ficando mais potente, sabe? Ele começa a fazer... E você sente uma força humana de uma pessoa que sente prazer na vida. Com todas as dificuldades que possa ter, todos os problemas que possamos ter, todos nós, a gente não pode deixar isso esmorecer em nós, sabe? É um prazer de viver e ver o que aumenta a sua potência, o que te dá prazer na vida, né? Sim. É, a Monja estava falando dos livros dela, são vários aqui, eu só peguei nome de alguns. O Inferno Somos Nós, Sofrimento é Opcional, A Monja e o Professor, O Zen para Distraídos, a Camila Sawá, está aqui, está iniciando os estudos no budismo e adquiri meu primeiro japamala. Gostaria de uma indicação de mantra. Dá para traduzir? Ok. Japamala é um rosário budista. Eu nem estou com nenhum aqui. Nós monges, né, geralmente, monges zen budistas não usam muito japamala. Uhum. Aqui é também chamado em japonês de juzo, o rosário budista. É um rosário de 108 contas, porque Buda dizia que há 108 obstáculos à iluminação, e que cada continha dessas, como ela disse, se usar um mantra, que é uma frase ou uma palavra, uma invocação, você pode superar esse obstáculo. Seriam 108 obstáculos à iluminação, que seria o estado Buda, que é o despertar, que dá plenitude e consciência. Então existem algumas pessoas, por exemplo, que vão dizer o nome de Buda até, que seria Namu Shakyamuni Buda, e cada continha dessas. Outras vão dar o nome de um ser iluminado, Namu Kanzeon, que é o Bodhisattva da compaixão. Outros vão usar alguns mantras, o mais conhecido, o mais comum, que é do budismo tibetano, é Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Isso está invocando a compaixão ilimitada. Então, há pessoas, eu tenho muitos amigos do budismo tibetano, que quando eu faço práticas meditativas com eles, a gente até pega esse rosário budista e todo mundo junto fica falando Om Mani Padme Hum, Om Mani Padme Hum. Outros vão dizer Namu Amida Butsu, Namu Amida Butsu, que é de uma escola budista que se chama Terra Pura. Outros vão fazer o que é da Nichiren, da Ishonin, que é o desse outro grupo da Nichiren Shu, que vai falar Namu Myoho Renge Kyo, Namu Myoho Renge Kyo, Namu Myoho Renge Kyo. Então, dependendo da escola budista que você esteja frequentando, você pergunte ao seu orientador nessa tradição qual seria o mais adequado para você. A meditação transcendental, que é uma forma de meditação que não está ligada a nenhuma religião em particular, ela dá um mantra, uma frase, para cada pessoa meditar sobre ela. E é pessoal e não pode ser dito a mais ninguém. Então, tudo isso varia muito. No Zen budismo, a gente não usa realmente muito o mantra. Embora tenha um sutra, que é um ensinamento de Buda, que termina dizendo gate, gate, para gate, para sangate, bodhisvaha, que são palavras em sânscrito, que quer dizer mais ou menos isso. Eu estou indo, fui, já cheguei e continuo indo. E honra suprema a sabedoria. Então, coisas assim. Eu invoco a sabedoria perfeita, invoco a compaixão ilimitada, invoco a minha capacidade de despertar, invoco a bondade, invoco o conhecimento. O professor Cortella diz assim, conhecimento só não é suficiente. Ele disse, eu fumava muito e eu tinha plena consciência de que me fazia mal. As pessoas sabem internamente o que faz mal e bem, até, né? Até um dia que eu consegui parar. Eu falei, então aí entrou a sabedoria. É, com certeza. Olha, todo mundo. Lenice Meleiro, adoro ela. Só de ouvi-la me traz paz. Luciana Santos. Pessoal, aproveita, vai na palestra da Monja, dia 9 de novembro. A gente está sorteando um par de ingressos aqui, mas tem mais ingressos também para comprar. Não perca essa oportunidade da Monja falar para você, né, de vê-la de perto, enfim, de conseguir um pouco dessa paz que aqui invadiu o estúdio hoje aqui, que às vezes você está tão triste, às vezes você está tão depressivo, que uma palavra, né, de conforto, de você não estar sozinho, de vai em frente,
Muda todo o seu dia, né? É verdade. Às vezes só dizer, eu sei o que você está sentindo. Não dizer, eu não sei o que, não, eu sei. Uhum. Eu já passei por aí. E por isso eu posso te dizer que tenha um pouco de paciência, respira. Porque às vezes todos esses nossos desesperos emocionais têm a ver com a respiração. Uhum. A gente vai se fechando, vai, não respira direito, aí não pensa direito. Aí você abre o peito, põe os ombros para trás, faz respiração consciente e sai desses estados, né? Deixa o oxigênio entrar, né? Isso. E fazer o trabalho dele. Isso mesmo. Seri, mais alguma observação? Eu queria só mostrar essa... Bem no começo, quando ela começou a falar das vidas, né? Opa! Ah, da frase da mamãe. Várias vidas em uma. Uma coisa da meditação, monja. Como é que a pessoa faz para se desligar, né? Eu pratiquei yoga durante um tempo e as pessoas do meu lado falavam assim, eu não consigo me desligar. Né, que fala, para meditar você tem que dar uma desligada. Como é que faz? Tem algum segredo para isso? Sabe, eu digo que é um pouquinho que nem entrar no mar. No começo da praia tem marola, mas o mar não é só marola, você tem que aprender a atravessar a área das marolas. Elas continuam lá, mas você não dá mais atenção a elas. Quando você faz yoga, e se você faz yoga, você sabe disso. Você não pode fazer nenhuma postura pensando em outra coisa. Sim. Se fala para você. Concentrar. Você está concentrado. A yoga é meditação e movimento. Respiração e consciência do corpo. Então, na hora que você entra no processo de consciência do corpo, de estar presente no que você está fazendo, você não está pensando o que eu fiz antes e o que eu vou fazer depois. Então, é trazer muito isso. A sua vida está onde você está. E a respiração consciente ajuda a você perceber como que eu estou respirando agora. Como está minha postura, minha posição física e como eu estou respirando. Isso nos traz para o momento, para a presença absoluta, isso. Que eu acho. É onde e quando você está, né? Porque você está ali naquele momento. Isso. Acho que isso é uma saída também para a própria depressão, né? E ansiedade, né? Que as pessoas pensam muito nisso. Nossa, como é que vai ser daqui a pouco? Exato. Elas não vivem aquele momento. Isso. Né? E dizem que a ansiedade é um dos elementos que faz levar à depressão. Uhum. Como é que vai ser? O que é que vai acontecer? Ai, ai meu no Deus, fim do que mês. Medo. Que medo. Vai dar certo? Não vai dar certo? E a pessoa começa a entrar em parafuso. É. Não. Como que vai ser? Eu não sei. É difícil isso. Eu falo muito, mas não é que eu seja assim o tempo todo. Não. Outro dia eu estava indo para o dentista. Viu, gente? A monja também, né? E tinha o trânsito. O trânsito danado. E eu tinha a hora marcada. E o dentista muito ocupado. E se você chega tarde, às vezes tem outro paciente, né? E eu comecei a perceber que eu estava lá no carro, toda aflita, horário, dentista. De repente falei, nossa, monja. Eu falo comigo, né? Monja, que isso? Respira, monja. Aprecia. Pega o celular, liga para o dentista e diz, olha, talvez eu não chegue na hora, mas estou a caminho. Posso ir, quer que eu desista? E aprecia a jornada. Sabe? Não é o que vai acontecer quando chegar o fim do mês. Quando chegar o fim do mês, chegou, mas eu estou construindo agora. Exato. Não é que eu não ligo. Eu faço de cada instante, de cada momento, essa possibilidade de chegar lá e ver como é. A minha superiora insistia muito conosco isso, né? Ela dizia assim, aprecie o caminho. Uhum. Mesmo que você tenha que correr. Antigamente eu corria. Eu estava mais magrinha porque eu corria todos os dias, aí eu tive que parar um pouco. Mas é interessante, mesmo numa corrida, você sente os odores, você vê as plantas do seu lado, as pessoas, os carros. Está presente onde você está. A nossa vida está onde nós estamos. Não vai dar certo. Claro que eu tenho que projetar e preparar coisas lá para diante. Sim. Mas se eu puder tirar essa ansiedade, como eu disse, que até eu estava no carro ansiosa, puxa, tenho que chegar, respire e aprecie onde você está. Aquele chavão, né? O melhor da viagem não é chegar, né? O melhor da viagem é você estar viajando, né? Curtindo na janelinha de preferência. Isso, é apreciar isto. Apreciar. Eu fiz uma vez um curso com um fotógrafo, chamava Zen Arte da Fotografia. Tem um aluno meu de São Paulo, de vez em quando ele faz esse curso. E eu nunca fotografei, nunca me interessei muito, porque a fotografia, eu tinha maquininha assim, tec! E aí eu fui lá e eram quase todos fotógrafos profissionais. E quando terminou, o professor, naquela época a gente até revelava a fotografia, ele pôs as fotografias na mesa de cada um deles, né, para que todos apreciassem juntos.
E a sala que nós tínhamos para fazer as fotos era tão pequenininha que eu pensei, não vai ter foto nenhuma aqui dentro, é tudo, né? Não, um fotografou uma pessoa, outro fotografou um pontinho no chão, outro fotografou uma linha. Eu falei, quantos olhares são possíveis no mesmo lugar? E não tem um melhor que o outro. Todos esses olhares são olhares que eu não tinha antes. E aí, de novo, quando eu estou naquele trânsito lá em São Paulo, pensa nisso. Aí eu comecei a ver coisas que eu não via antes. Eu comecei a olhar para fora. Em vez de olhar para mim, onde eu tenho que chegar e que é a minha aflição, falei, nossa, olha ali a luz ali como está bonita. Olha a sombra daquele prédio que bate no outro e tem uma forma geográfica. Olha a pessoa do meu lado, ela está rindo, está triste. Sabe, teve uma expansão de consciência tão grande de ver tantos olhares possíveis no mesmo lugar. Isso é enriquecedor. A gente perceber isso, senão a gente fica só eu e eu mesma, né? Uhum. Eu, meu problema, minha coisa, eu fico fechadinha aqui, enrolado, né? Que o pessoal fala, está no seu umbigo, né? Uhum. E o mundo é maior do que nós. E essa ansiedade a gente pode trazer também para a morte, né? Muita gente que vive falando com medo da morte, medo do fim, medo... Todos nós vamos morrer. Mas tem gente que vive a vida só pensando na morte. É. A gente pode trazer isso também, esse tema morte. É uma das grandes perguntas que fazem para você sempre, né? A finitude é importante. Quando a gente lembra que essa história aqui vai acabar, é melhor você viver bem e apreciar, porque daqui a pouco acaba. Sim, não é verdade? Com certeza. A juventude acaba, a velhice acaba, a doença acaba, a depressão acaba e a vida acaba. E por isso que eu digo, não precisa se suicidar, porque vai morrer mesmo, é garantido, não tem jeito, uhum. Vamos todos morrer. Então aprecie esses poucos anos que você tem de viver, com alegrias, com tristeza, seja o que for, nada é fixo nem nada é permanente. Então aprecie a sua existência e saber que todos nós um dia vamos ficar bem durinhos assim, não vai mexer mais. E que tudo que você pode levar desta vida, que aliás não se leva nada, a gente vai dizer no budismo, aquilo que você criou com a sua existência. Você criou, deixou, que herança você deixa ao mundo? Você deixa o mundo mais leve, mais alegre, mais feliz, mais harmonioso? Ou você deixou uma coisa pesada, carregada, triste, para que as gerações seguintes vão repetir esse modelo? Então, cabe a nós um pouquinho desse filtro da realidade, né? Que nós recebemos do mundo muitas coisas, boas e más. Mas como é que eu faço delas um aprendizado, uhum, de crescimento? Morrer, vamos morrer. E a ideia da finitude é boa para você apreciar a sua vida agora. Tem dia de sol, dia de chuva e está tudo bem. Você abriu os olhos, vai aproveitar. Isso mesmo. Né? Seria, então, infelizmente eu tenho que finalizar. Eu agradeço a sua presença. Eu agradeço. Um momento maravilhoso com você. Que muito obrigada. Que bom estar com você. Que bom. Monja, do mais sincero do meu coração, lá do fundo, muito obrigada novamente. Eu tenho certeza que você mudou muita, pelo menos a tarde das pessoas que passaram aqui com a gente. E eu gostaria que você encerrasse fazendo um convite, então, para que as pessoas vão lá em São Caetano, no dia 9 de novembro, assisti-la. Então, espero você lá. Dia 9 de novembro, chama Colégio... Externato Santo Externato, Antônio. Externato Santo Antônio. Está ali embaixo, olha direitinho. Tão bonitinho, isso. Santo Antônio. O casamenteiro. É. Ou seja, de relacionamentos, de casais, de harmonia e de respeito. Então, vamos lá nesse Externato Santo Antônio. Vai ser às 8h30 da noite em São Caetano. E com muita alegria, quero encontrar você. Porque a minha palestra é feita a partir das pessoas que vão assistir a minha palestra. É o co-surgir interdependente e simultâneo. Venha me ajudar a fazer uma boa palestra. Aguardo você. Ótimo. Bom, eu agradeço também você que esteve a tarde toda aqui com a gente. Foi um grande ensinamento, uma grande oportunidade. Vá lá em São Caetano, visite os canais também, o Mova da Monja, o Instagram da Monja. Tem sempre uma frase maravilhosa, tem sempre algo que vai mudar a sua vida, de verdade, acredita nisso. Obrigada e muito amor. Desejo apenas muito amor, que essa paz aqui que a gente teve no estúdio se estenda até o seu trabalho, até a sua casa e na sociedade onde você está vivendo, com seus vizinhos, com as suas famílias, né? Vamos deixar o ódio ali na caixinha, tranca ele numa gaveta, pega o amor, porque a vida é muito curta, como a gente disse aqui. Aproveite cada momento. Obrigada, continue acessando as nossas redes sociais, nosso site, nossos canais de comunicação estão todos abertos. E é isso aí. Eu agradeço muito pela companhia e até a próxima.